Oi, gente. Hoje o quadro Moda de Casa tá bem diferente. Nós é que viemos até a TK Acabamentos saber o que é um mood board. Você sabe o que é? Muita gente não sabe, mas quem vai explicar tudinho é o Jonathan Wendel. Tudo bem, Jonathan? Olá, tudo bom? O Jonathan, ele é consultor aqui da TK. Então, começa explicando pra gente, afinal de contas, o que significa esse termo em inglês. Tá. Esse termo, ele serve pra gente apresentar pro cliente o conceito que ele tem na casa dele e conseguir visualizar a materialidade dos produtos. Então, por exemplo, vou dar um exemplo de um cliente. O cliente mais clássico, que gosta de algo mais elegante, por exemplo, a gente montou esse mood board aqui, que apresenta mais características do conceito clássico, né? Que são os marmorizados, num tom mais off-white. Aí, para dar elegância, a gente trabalha o quê? Com metal num tom de dourado, tá? Trabalhamos também o aconchego no tom da madeira e também o requinte dos mármores, das pedras travertino. Quer dizer, você, nessa composição, você já mostra possibilidades para o cliente da casa toda. Exato, da casa toda. Não só para banheiro, mas também, por exemplo, para uma sala, para a parte de quarto, home também. Até os tecidos ali. Isso, também, né? Os tecidos, textura dos tecidos também, para ele visualizar como que vai ficar a composição no geral desse mood board que a gente apresenta para ele. Porque daí ele faz uma compra mais inteligente, vamos dizer assim, né? Exato. Fica mais assertivo, né? E ele consegue visualizar. Poxa, realmente isso é o meu gosto, é a intenção que eu tenho de fazer na minha casa, no meu apartamento. Nesse caso aqui é para um cliente clássico. Isso, que gosta de algo mais moderno, mais clássico, mais requintado. E cores bastante neutras, né? Isso, exato. Um tom de off-white, um tom um pouquinho mais pro bege. Trazemos o requinte do dourado e o aconchego da madeira. O Jonathan montou mais dois e vamos conferir isso aqui. Esse aqui eu fiquei apaixonada, eu tô achando que esse é o meu estilo, Jonathan. Eu sou suspeito pra falar que é o meu estilo também. Aqui a gente tá trabalhando um cliente mais moderno, tá? Então, um cliente que ele gosta de um tom de cinza, que é um tom mais neutro, porém ele quer usar em alguns materiais, que seria uns tons de preto e os tons de grafite. Então aqui a gente está trabalhando um outro tipo de pedra para dar esse contraste com os tons de cinza e para não ficar tão frio assim, a gente vem com aquecimento num tom da madeira. Essa madeira você colocaria onde? Essa madeira você pode colocar tanto nos quartos, sala ou na parte de materiais também, por exemplo, no móvel. Seria uma opção de tonalidade de madeira para o móvel. Isso daqui não é... Isso é madeira, não é um revestimento não, que imita madeira. Esse daqui, ele é um vinílico. É um revestimento que imita madeira. Mas só que aqui a gente está trabalhando a composição dos materiais. Então, ele pode ser tanto vinílico para chão, para revestir algum ambiente, sala, escritório, para trazer um conforto, esse aquecimento para quebrar um pouquinho desse tom frio do cinza. Isso aqui que eu fiquei apaixonado. Essa pedra é maravilhosa. Aqui a gente está trabalhando com uma pedra natural chamada seixos. Seixos. Isso, aqui a gente tá trabalhando nos seixos preto telado. Ah, tá, mas como que ela vem aqui na loja? Isso. Ela vem a tela? Isso, ela vem toda telada. Esse material a gente traz pro ambiente para trazer uma conexão com a natureza, porque ele tem uma textura, ele trabalha também, dá um destaque pro ambiente e a gente trabalha uma textura diferente além do frio do porcelanato. Aqui a gente colocaria num banheiro? Exatamente, banheiro, cozinha, ou você pode usar também, ir para um painel de cabeceira, você pode ser mais ousado também. E aqui, vamos chegar aqui, você está vendo que eu estou perguntando mais desse, que acho que é porque eu gostei mesmo. Aqui é uma cuba de banheiro mesmo. Exato, né? Essa daqui, por exemplo, se for a intenção dele para banheiro, ele usaria o porcelanato, né, para revestir chão e parede, viria com um detalhe nos seixos. E aqui a gente trabalha uma cuba preta para a gente linkar com os materiais que tem no ambiente, para não ficar coisas soltas. Então, tudo que a gente faz
que é pensando para deixar o ambiente mais harmônico possível. Ou seja, a pessoa que entra na casa dessa pessoa, isso, ela tem aquela visão unificada. Exato, do exato. Não fica aquelas pontas soltas ou aquela casa que parece um showroom, né? Cada ambiente é um estilo diferente. Verdade. Tem cliente que gosta, acaba sendo gosto, mas tem cliente que já gosta de tudo mais, é um conforto para dar essa sensação de casa. Agora vamos para o próximo, que também é muito bonito, né? Ó, aqui a gente já trabalhou uns materiais um pouco mais ousados, né? Esse aqui é um estilo também moderno, você diria? Isso, seria um estilo moderno, mas um moderno mais ousado. Uhum. Uns tons mais escuros, né? Certo. Então aqui a gente está trabalhando um porcelanato que tem essa pegada de pedra. Parece um cimento queimado? Isso. Não. Esse daqui, eles são, parece aqueles microseixos, tá? Porcelanato de microseixos, que se utilizava muito antigamente. Verdade. E agora está voltando essa tendência de materiais com textura. Uhum. Tá? Então, aqui a gente veio um porcelanato num tom mais escuro, tá? E o vinílico também, esse tom amadeirado, num tom mais escuro, tá? Então, ele pode ser tanto para chão, o mobiliário dele pode ser um mobiliário num tom preto, para dar essa unificada no ambiente. Uhum. Aí a gente quebra, por exemplo, com um revestimento num tom de concreto. A gente traz esse concreto, né, para dar esse link de modernidade. Uhum. Aí, para não ficar tão frio assim o ambiente, a gente quebra com o quê? Com ornamentos, que seria a parte de paisagismo. Ah, quer dizer, a pessoa vai ter aquela noção, eu posso trabalhar nas plantas, no paisagismo, para dar uma quebrada no cinza, isso, né? Isso, para tirar esse ambiente frio, escuro, a gente pode trabalhar com outros elementos também, que seria a parte verde do paisagismo, que ele também tem essa função de trazer um aconchego para o ambiente. Esse revestimento desse tamanho, eu esqueci o nome. Isso, porcelanato, ele vai ser, esse está no formato 1x20x1x20. E aquele outro que você mostrou, isso, todos os três são grandes. Todos os três são os formatos maiores que hoje no mercado é tendência. Uhum. Os clientes têm partido mais formatos maiores, porque aparece menos emenda e ele dá essa sensação de amplitude do ambiente. E aqui na loja, quando vocês recebem um cliente, vocês montam assim na hora? Isso. Como é que funciona? Geralmente isso já vem pré-determinado pelo profissional que está acompanhando o cliente. Uhum. Então a gente já segue esse estilo que veio do cliente em uma consulta anterior com o profissional dele, com o arquiteto dele. Uhum. Ele monta pra gente tenta seguir o máximo do que já está pré-determinado pelo profissional. Uhum. Aí a gente vai acrescentando algumas coisas que o cliente vem na loja e fala, não, mas eu gostei disso daqui para tal ambiente. E aí a gente vai adaptando ao gosto do cliente. Porque aqui a gente quer que o cliente saia satisfeito, falando, não, é isso que eu quero para minha casa. E a gente teve até agora, recentemente, a cor do ano, né, pro ano que vem. Certo. E a Pantone, que é um tom de pêssego. Isso. Tudo isso que você falou, nos detalhes, dá para eu jogar uma corzinha. Exato. A pintura, né, os tons, ele vem muito também para dar essa quebrada ou para fazer a composição junto. Uhum. Então, ele serve tanto para contrapor, quanto para somar e ficar uma coisa, por exemplo, num tom sobre tom. Uhum. Por exemplo, a cor do ano, que é a peach, né? Isso. A cor do ano, que é a peach, ela se linkaria muito fácil nesse tom mais clássico, porque a gente está trabalhando num tom sobre tom aqui. Exatamente. Isso aqui seria um sofá, uma cor de sofá, isso, por exemplo. Isso, pode ser um sofá, pode ser uma cadeira, pode, uhum, ser uma cabeceira de mesa. Aí, de repente, umas almofadas, isso, na cor do... Isso, exato, exato. Ai, Jonathan, eu queria agradecer muito você. Sim, acho eu que essas agradeço. Dicas, elas são muito úteis, né? Porque, sim, o pessoal, exato, de casa, realmente, daí quando vai fazer a escolha, faz uma escolha mais acertada. Exato, correto. Obrigada, de viu? De nada, eu que agradeço. E esse foi o nosso quadro Moda de Casa.